Eu vinha esperando entender qual seria o momento que o grupo Novos Baianos iria dar a sua parada. E lá na frente, a gente não sabe dizer ao certo se é 2020, nós teremos um disco de inéditas. Então, nós vamos ter um período morando juntos de novo, um mês. Nós vamos fazer uma coisa muito linda para que as pessoas venham depois a curtir mais uma turnê. Porém, esse tempo é o momento, né, o tempo de uma turnê terminar e lá na frente a gente voltar, é o momento então da retomada da carreira. Eu não sabia o certo. Agora chegou novamente a volta do Aquecendo as Turbinas, a carreira solo, o disco, música nova. Logo no espelho projetar o passado no presente, no futuro e no futuro. Então eu pensei muito o que eu traria para esse novo show, que eu intitulei ele de Música Extravagante. As melhores melodias, as harmonias, os acordes, os arranjos, essa riqueza da nossa música misturada com músicas de outros lugares, mas que traz essa grandeza extravagante da beleza, da riqueza da música, que pode vir de João Gilberto a um bolero de Ravel, que pode vir de Jimi Hendrix a Tina Turner, que pode vir de uma música cantada com uma única voz a capela, como com 20 vozes de um grande coral, com coisas tremendas que vão acontecer nesse show. Porque melhor é seu amor do que o vinho. Ah, você é lindo e eu já estou te sentindo. As minhas letras sempre foram de coisas que verdadeiramente ou eu vivo ou eu penso, que se eu vivê-las assim resolverei. Então, no disco novo, tem muitas músicas que as pessoas vão perceber exatamente que é a Baby pensando, com coisas muitas vezes muito profundas, outras do cotidiano, de coisas nossas, criando todos os climas e momentos para que as pessoas possam ter uma viagem de muita curtição e entender o que é essa extravagância bela, positiva, que é um termo que é muito amplo, né? Mas para poder viver essa realidade maravilhosa. Veio a porra.